O culto da terceira pessoa da Trindade era de tal forma importante para a população do topo que foi também um fator decisivo na separação destas atuais freguesias, da Nossa Senhora do Rosário e da Freguesia de Santo Antão. Até 1889, a Ermida de Santo Antão era um curato sufragâneo, a Igreja Matriz do Topo. Esta ermida havia sido construída após a destruição de uma outra ermida em Santa Rosa, a quando do Mandato de Deus de 1757. Assim, e para atender ao crescimento populacional que se fez sentir após este grande sismo, os residentes resolveram construir uma nova ermida, com invocação a Santo Antão, na zona da Ribeira Seca do Topo. Mas as suas condições eram precárias e a população começou a sentir a necessidade desta ser ampliada ou até mesmo elevada à paróquia. No testamento do padre Ambrósio, que sobre o qual o padre Manuel Azevedo da Cunha diz que a memória do padre Ambrósio deve ser em redor para o povo de São Pontão, ele deixa os seus bens à ermida de São Pontão, cerca de 40 alqueires de terra com quatro casas dentro. Não só para a manutenção das despesas do Santíssimo Sacramento, mas também com essa intenção que ele declara de que um dia a ermida se venha a transformar numa paróquia regular. Portanto, a seguir a isto, podemos tentar aqui perceber, portanto, o Padre Ambrósio deixa como sua herdeira e testamenteira uma filha do primeiro capitão mor, a Dona Mariana Bernarda, que faleceu pouco depois do Padre Ambrósio, que veio a falecer em 1852, ela vem a falecer em 1855. E, por sua vez, ela deixa como herdeiro e testamenteiro o padre Francisco Pimentel Noronha, coitado, também padecia de muitas doenças e viria a falecer em 1882. Ora, quem terá herdado esta incumbência que vem do testamento do padre Ambrósio? Foi o morgado João Inácio Noronha. Estamos em 1882 e parece que aqui está o verdadeiro fermento que leva aos acontecimentos que acontecem na década de 1880 e que culminam com a publicação do decreto de 6 de junho de 1889. As rivalidades entre o senhor da vila com a população de Santo Antão foram crescendo e os festejos do Espírito Santo, mote de grande discórdia e escárnio, como foi relatado por Manuel Maria Silveira Betancourt, na Ecojorgense de 11 de outubro de 1891. A semente da cisânia entre o povo tupense foram as festas do Divino Espírito Santo. Como é sabido, os ditos festejos na Vila do Topo eram considerados os melhores da ilha, e para isso concorriam os carneiros do monte, já com a maior parte dos encargos, já com a bela perspectiva das suas clássicas carradinhas, cuja distração fornecia belos elementos para a troça. Esta troça consistia em deitar bombas diante dos bois, para os fazer saltitar, causando-lhes assim grande susto, e às pessoas condutoras dos carros.
quando eles se formavam em bandos, cantando a sapateia ou fazendo os seus bailes, eram logo alvo de novas troças. Sob o ponto de vista interesseiro, muito convinham estes festejos, porque qualquer loja, qualquer cavalariça, servia de casa da vila e rendia alguns patacos ou dias de trabalho ao proprietário. Após muitos anos, entenderam que não deviam mais suportar o jugo de seus senhores. Mas o verdadeiro despoletar desta separação foram os festejos do Espírito Santo em 1883. Surge aqui o primeiro episódio relacionado com a comemoração do Espírito Santo, quando o segundo domingo da fatia, o segundo jantar, sendo uma pessoa de Santo Antão, manifestou essa vontade em fazer a cerimónia na ermida de São Gontão, em vez de o fazer na igreja paroquial. Assim aconteceu, e no fim da cerimónia, lembrar que a coroação era feita na ermida, a coroa transportada para a casa de mordomo, onde era servido a fatia e distribuídas as esmolas ao lado do jantar, que nem sempre metia jantar. E é no regresso que uma outra pessoa de Santo Antão, querendo cumprir uma promessa, tinha pedido ao padre vigário, Francisco Monteiro Lambrim, então, que tinha ficado à frente da paróquia, substituindo o padre Ambrósio, pelo falecimento daquele, que era natural de Santa Rosa, penso que ainda muitos se lembram da questão da casa do vigário, da casa do padre, que seria das últimas do fim de Santa Rosa, hoje uma zona já desabitada. Portanto, a ideia era a coroa ficar na ermida para o senhor, durante a semana, poder estar cumprir a sua promessa. A população da Vila do Topo não achou piada que a coroa não pernoitasse na igreja, e houve um grupo de cavalheiros que se dirigiram a Santo Antão no intuito de levarem a mesma para o Topo. Os relatos que se conhecem, terá havido uma desavença que só não foi pior que a intervenção do mordomo, terá ajudado a acalmar as coisas. Contudo, no dia seguinte, a população do Topo, alguma população do Topo, juntamente com a sua filha harmónica, dirigiram-se a Santo Antão e efetivamente levaram a coroa. Desafiado, o povo de Santo Antão encomendou uma coroa benta pelo excelentíssimo Senhor Bispo Dom João para a realização da primeira coroação com coroa própria, que aconteceu no domingo de Pentecostes, a 1 de junho de 1884. O relato deste dia é extraordinário e terá definitivamente despertado o espírito da independência, como foi contado em vários relatos da imprensa ilhéu. Quando seguiam para a igreja, cruzam-se com um grupo de tupenses que, em arremedo de procissão, suportam uma boneca de porcelana, dizendo ser uma coisa mais digna do que o molho de prata que os de Santo Antão transportavam. Nesse dia, no aristocrático bairro de São Pedro, o morgado João Inácio de Noronha agrupou a sua gente com os bolos de véspera, montou a cavalo e partiu rumo à ermida de Santo Antão. Numa volta do caminho, surgiu-lhes espantado um grupo de burros anões que espezinhou os devotos, destruindo os bolos, e ainda houve um que mordeu a mão de uma mulher.
um outro grupo, saindo do cruzal, levando à frente João Silveira Leonardo, trazia 3.600 bolos. Eles levaram o prato e a croa na mão para a igreja, ficando sempre com ela na mão, porque se pusessem em cima do altar, os da Vila do Topo podiam vir cá e levá-la. Da freguesia de Santo Antão, Francisco Xavier de Azevedo e Castro, tinha sido proibido de fazer as coroações. Eram os próprios que passavam a bandeira do Espírito Santo por cima das esmolas para as benzer. Quando distribuíam os bolos subjantes, eis que irrompe a galope um grupo de tupenses no meio do arraial, atropelando o povo. João Inácio de Noronha monta a cavalo e tenta fazer frente aos seus patrícios. Sozinho, contra tantos, acabou por ser derrubado do cavalo e na queda partiu uma perna. Apesar de tudo, das mãos mordidas, das pernas partidas e de, possivelmente, muitas outras lesões que as crónicas não dizem, ainda houve sobreviventes para ir ao jantar da festa, em casa do mordomo, cujo nome não se conseguiu apurar. Era gente a mais e as traves do sobrado da casa do mordomo não aguentaram e foi tudo parar à loja. Os que escaparam, ilesos e de saúde, não desanimaram e vieram para a rua esperar pela terça-feira, em que uns de São Tomé tiveram grandes dificuldades em chegar a casa devido à surra que apanharam. O escândalo era enorme e o ouvidor eclesiástico, que a todo o custo tinha tentado evitar o alvoroço, procurando convencer o padre Francisco Monteiro Amorim a não proibir a coroação, sentiu tal perturbação que faleceu pouco tempo depois. Entre os vários protagonistas da história da separação das freguesias de Santo Antão, destaca-se o Sr. João Silveira Leonardo, um homem com algumas poses e amigos nos círculos governamentais. Torna-se então no grande patrocinador da independência. Esta data, o fundador aqui do Espírito Santo, está a dia do Topo. E agora vê lá que é a linha de Santo Tomé, que é a linha de Corzó, a viagem para a Bahia, que é. Uma viagem grande. Se já de carro hoje em dia é uma viagem mais ou menos, então imagina-se a pano. E este João Leonardo era um homem com, não vou dizer que era um ricação, mas um homem que para aquela época tinha algumas posses. Tinha, porque ele migrou para o Brasil e depois ele... Algumas posses. Viveu no Brasil 20 anos, trabalhou muito, então se forçou, trazia algum... Isto. Em lavoura também? Ou... Aqui? Eu, aqui aqui também lavoura. Tinha gato. Aqui era lavoura. E a vida sim, aqui sim. Era lavoura, feijão e tal e qual. Mas ele lá, acho que foi, que era lavoura e construções no Brasil. E aqueles senhores da idade dele e coisa, não queriam que a paróquia desse ali para cima. E ele tinha assim um certo jeito de falar. Matou o Leonardo, ele tinha assim um certo ó, e ela tinha assim um certo jeito, e então, na altura não havia barcos bois, não havia avião, não havia nada, era uma lancha chamada a Fênix, quando o meu pai, isto é a história dele, e ele foi à terceira muita vez, ter com isto por causa de e ele, para poder trazer a paróquia aqui para cima, primeiro teve que fundar uma pilha de mono,
Só depois que o bispo deixou fazer, fundar a Irmandade do Espírito Santo. Primeiro teve que fundar uma filha irmã. E a filha irmã que era ali em casa dele, que é ali para fazer os que estão a trabalhar, uhum. O sótão em cima, lá era ensaiado. E então ele cada vez que ia assistir aqueles senhores de topo e veios e veios de pomparrões e uns para os meu lado, no quarto, passavam dele e dessa vez que já trazia para o beijo assinado, eles estavam em cima para lá, mas já vem o Golo Nova, já vem para o Papa Roca, com a Papa Roca, e ela chegou acima do quais e foi abanando assim os papéis e passando assim, andando sempre e deixou atrás tudo para lá. Atrás tudo, caladinho. Arrumbavam-me, mas ele dessa vez já trazia papéis assinadinhos para fundar a paróquia, cá em cima. E pronto, e era assim que as coisas funcionaram. Mas isso era um grande persistente, porque o meu pai diz que ouvia falar, porque aquele foi a terceira, muito a vez por causa de estatísticas, não era muitos telefones. Mas por vezes eu fui aparecer cara a cara para ver resolver certas e determinadas coisas. É dizer, não. Mas eles, quando celebraram depois a primeira coroação, que foi no dia 1 de junho de 1884, aqui, vem cá o bispo de Angra, é que trouxe a coroa. Porque depois eles compraram uma coroa, que é a nossa primeira coroa que nós temos ainda ali no pé. Já está muito velhinha. Ela está para ser assim toda, para tudo, gastinha, está limpa. E foi o bispo, que era Dom João, que chegou à terceira, 26 de abril de 1884, e que veio para a realização da primeira coroa, coroação com a coroa própria, que aconteceu no domingo de Pentecostes, a 1 de junho de 1884. Entre as mais variadas turbulências, lá chegaram ao dia da publicação do decreto de 6 de junho de 1889, que separava os curatos de São João Batista e de Santo Antão da freguesia de Nossa Senhora do Rosário. João Silveira Leonardo era então um homem realizado pela independência e pela primeira vez o padre retirava das suas mãos a coroa que colocou na cabeça do mordomo e assim tocava a filarmónica, que se fizera à pressa e com um bombo de foliões. Mas que tocava. Um especial agradecimento ao Sr. Paulo Teixeira, ao Sr. Manuel e à Sra. Carmina Brasil. A produção agradece também aos seus seguidores e ouvintes. Gostem, partilhem e subscrevam a Rádio Ilhéu. Não perca, no próximo episódio da Devoção de um Povo, falaremos das coroações, cortejos e arriais das festas do Espírito Santo. Ideia por Sr. Padre Dinis Silveira, produção Rádio Ilhéu, coordenação por Cecília Brasil, som Marco Marques e Nelson Macedo, narração por Laura Cabral.